a todos, sejam bem-vindos. Espero que esteja tudo ótimo com vocês, estejam todos bem. Hoje venho-vos falar aqui sobre uma gama de shampoos da Elvive, L'Oréal Elvive, que é a gama Glycolic Gloss. É uma gama, eu acho que é das últimas que saíram da L'Oréal e tem na composição ácido glicólico todos os produtos. E esta gama é composta por quatro produtos. Eu tenho dois para vos mostrar: tenho o shampoo e tenho o sérum iluminador. E para além do sérum iluminador e do shampoo, existe também o condicionador, que é uma bisnaga, e existe também um produto que eu também penso que seja bastante interessante. Talvez até eu vá também juntar aqui a estes dois que comprei, que é um produto também tipo uma máscara para dar iluminação. É uma máscara que atua em 5 minutos para dar iluminação também ao cabelo, para juntar. Portanto, aqui no fundo é um tratamento em 4 passos: primeiro o shampoo, depois o amaciador, depois a máscara e depois este sérum iluminador. Vamos falar sobre o shampoo, que um bocadinho eu já utilizei várias vezes este shampoo, já apareceu até nos meus favoritos da semana, porque realmente adorei este shampoo, este Glycolic Gloss. Este tem 2%, portanto, o shampoo do complexo de ácido glicólico. É um shampoo intensificador de brilho, portanto, que é adequado, até este shampoo é adequado para uso diário e para todos os tipos, funciona em todos os tipos de cabelo. Portanto, tem um cheirinho agradável, é um cheirinho assim, característico de shampoo, ligeiramente floral frutado, talvez assim, esse género de cheirinho, mas é bastante agradável e deixa estes dois produtos que eu tenho, portanto, imagino que os outros dois também, toda a gama, deixa um cheiro muito bom no cabelo, um cheiro muito suavezinho, sabem? Assim, lavadinho, muito, muito bom. Eu gostei imenso do shampoo, lava muito bem o cabelo, gostei bastante. Eu tenho o cabelo pintado, as raízes são mais oleosas do que as pontas, portanto, é o meu tipo de cabelo, mas ele, como digo, funciona. E a marca diz que ele funciona em todos os tipos de cabelo, ok? Portanto, é uma questão de experimentarmos, não é verdade? Porque isto às vezes funciona numa pessoa, não funciona noutra. Já sabemos, os shampoos é mesmo assim, os produtos de tratamento de cabelo é mesmo assim, um bocadinho como os também de rosto, não é verdade? Às vezes também acontece a mesma coisa. O que eu gostei mesmo neste cabelo é que ele dá neste shampoo. É que transforma o cabelo baço em cabelo muito mais luminoso, dá brilho ao cabelo. Ele transforma, tira quando os cabelos às vezes estão mais com tendência a estarem, parece que não têm brilho, baços, não é verdade? É um shampoo mesmo para esse género de problema, ok? Gostei bastante, lava bem. Portanto, para shampoo ficou totalmente aprovado este shampoo, então Glycolic Gloss da Elvive. Ele não é muito grande, esta embalagem tem 200 mililitros, esta embalagenzinha, 200 mililitros, e neste momento ele está com 25% de desconto no continente e ele está então a 4,95. Portanto, o preço normal é 6,95 e agora está a 4,95. Portanto, é de aproveitar os 25% no continente neste momento, ok? Portanto, não tem muita capacidade, não é? É 200, geralmente eu compro shampoos, uma média de 400 mililitros o frasquinho, mas este não existe em maior, pelo menos não vi, mesmo na Elvive não vi que houvesse tamanho maior, porque às vezes a Elvive tem dois tamanhos, não é? Nos shampoos, naqueles mais correntes, de cabelos pintados, etc., para dar força ao cabelo, etc., várias outras gamas, mas este desta gama Glycolic Gloss não existe o tamanho acima. Portanto, 200 ml, 4,95 neste momento. Falando do sérum, e portanto, os passos seriam, já vos disse, a seguir ao shampoo, o condicionador. O condicionador neste momento está tenho a impressão que o condicionador, eu estive a ver, está também a 4,95, o mesmo preço do shampoo, portanto, tem também 25% de desconto. Portanto, o segundo passo seria, se quiserem aproveitar a gama toda e os benefícios da gama toda, o segundo passo a seguir ao shampoo seria então o condicionador, a bisnaga, portanto, também no continente 4,95. Em terceiro lugar seria a máscara, depois é deixar, depois de tirarmos o amaciador,
pomos a máscara, que também é em fresquinho, por acaso não é uma máscara em boião, é uma máscara em fresquinho, portanto, e deixávamos atuar 5 minutos. E é o produto que até tem esta máscara, que tem mais do complexo, mais percentagem do complexo de ácido glicólico, tem, se não me engano, 17% do complexo de ácido glicólico, portanto, para dar mais brilho. Portanto, é um produto que eu estou a pensar também comprar. A seguir, essa máscara, vamos lhe chamar assim, de complexo de brilho, custa neste momento também com 25% no continente, 8,99 euros. Portanto, o preço normal seria 11,90 euros, mais ou menos, e agora está a 8,99 euros. E o quarto passo é este sérum, então, que foi o que eu também escolhi para em conjugação aqui com o shampoo, que é um sérum iluminador. É um produto que tem 14% do complexo de ácido glicólico, que dá brilho ao cabelo, melhora a fibra capilar e também ajuda a selar a cutícula do cabelo. Portanto, eles chamam cutícula a pontinha, assim, todo o fio, sabem, do cabelo. Portanto, fica todo ele mais lisinho e ficam as pontas mais seladas também. Ele realmente, eu noto brilho no cabelo, sem dúvida alguma, que eu noto brilho no cabelo com a conjugação destes dois produtos, mas principalmente aqui do sérum. Ele até, se vocês repararem, ele parece que tem um brilhinho, não sei se aqui dá para ver na câmara, mas ele mesmo no próprio líquido, não é verdade, aqui assim, no sérum, tem um brilhinho e nota-se na embalagem que faz um brilhinho. Claro que não tem brilhos metidos nem nada disso, mas faz um brilhinho. Eu notei muito o cabelo mais com mais brilho, nota-se mesmo até à luz do sol, sabem? Nota-se bastante, e também das luzes, dos projetores, sabem? Nota-se mesmo bastante o brilho. O cabelo fica muito sedoso, mesmo muito sedoso ao toque, mesmo todo o cabelo, não só as pontas, mas também assim, sabe, a mesma parte de cima, assim, mais do cabelo, e eu não aplico nas raízes. Já vos vou dizer como é que aplico este sérum, mas nota-se mesmo uma grande suavidade. E outra coisa que também notei neste produto é a redução do frizz. Reduz muito mais o frizz no cabelo. Portanto, ele vai refletir a luz. Também é uma coisa que se nota e nota-se um brilho intenso. Portanto, adorei este sérum. Vou-vos dizer como se aplica. É muito simples, ele tem pump. Podem-no utilizar com o cabelo seco ou com o cabelo úmido. Eu utilizei-o com o cabelo úmido, secado depois da toalha, só tirar, portanto, o excesso de umidade do cabelo depois da lavagem, e apliquei o sérum do meio do cabelo, portanto, do meio, não pus nas raízes, do meio do cabelo até às pontas. Insisti mais nas pontas. E não é preciso pôr uma grande quantidade também. Uma quantidade, dois pampezinhos, é mais do que suficiente. Estão a ver, eu já usei várias vezes, ele praticamente nem se nota quase usado. Portanto, não precisam pôr muita quantidade, pelo contrário, até quando se pomos muita quantidade nestes produtos, o efeito depois é contrário e não fica bonito. Fica o cabelo pesado, muitas vezes, quando se exagera na quantidade. Portanto, temos que ir ali vendo, de acordo com o comprimento do nosso cabelo, não é verdade? E pondo a quantidade que achamos realmente que fica bom e que o produto se nota o seu efeito. Este tem 14% de ácido glicólico, desse complexo então de brilho. E se quiserem aplicá-lo também com o cabelo seco, completamente seco, também podem aplicar este produto, ok? E vão notar logo, isso nota-se logo, uma suavidade e brilho. Dizem também a gama toda e a marca também diz que com a utilização destes produtos, desta gama Glicolic Gloss, vão ver os efeitos até 10 dias no cabelo. Começam a senti-lo logo o efeito e verem como é que fica esse brilho que começa a aparecer, que se mantém até 10 dias. Portanto, com a continuação, no fundo, da utilização, vamos sentindo o cabelo mais suave, mais seco, as pontas mais seladas, ok? A melhoria da fibra capilar, ok? Portanto, adorei, ficou completamente aprovado, gostei bastante. Aliás, estes
estou a gostar bastante dos shampoos da Elvive. Eu uso muito Elvive no cabelo, gosto bastante, desde o de cabelos pintados, utilizo também a gama Dream Long também, apesar de eu não ter o cabelo muito comprido, mas utilizo também, também gosto de como ficam as pontas do cabelo. Esta aqui também, gosto este Glycolic Gloss, adorei mesmo, eu adoro brilho no cabelo e muitas vezes não há assim muitos produtos no mercado que façam este brilho sem, para já sem deixar o cabelo pesado. E este realmente aqui veio inovar um bocadinho aqui os shampoos e esta gama traz qualquer coisa de novo e isso também é bom, não é verdade? Espero que também funcione no vosso cabelo este shampoo, porque realmente vale a pena. E agora no continente, com os 25% de desconto, dá para comprar a um preço muito mais agradável os produtos que queremos, ou todos os 4 produtos, claro. A gama funciona sempre muito melhor se comprarmos os produtos todos, não é verdade? Depende às vezes também do nosso tipo de cabelo, se é mais seco, não é verdade? E precisa do amaciador também para desembaraçar também mais o cabelo, etc. Como o meu cabelo acaba por ser mais fininho, não é verdade? Eu às vezes não sinto tanta necessidade do condicionador se vou aplicar depois um sérum. No entanto, já estou a pensar também na máscara, portanto, para ver se consigo ainda mais brilho no cabelo e até com a continuação, se o cabelo vai ficando sempre mais brilhante, que eu acho que é tão bonito o cabelo brilhante, eu adoro cabelo brilhante, independentemente da cor do cabelo, é sempre bonito. Os cabelos escuros também ficam lindos quando brilham, não é verdade? Os louros também, os castanhos, até eu adoro também os ruivos, acho lindo também quando o cabelo ruivo brilha, sabem? Fica aquele tom assim maravilhoso, quem tem é tão natural, eu acho maravilhoso. E realmente traz qualquer coisa de inovador esta gama, portanto experimentem também para ver se gostam. Aqui o sérum também, não sei se vos disse, também custa 11,99€, preço normal, e neste momento está a 8,99€, portanto conseguem aqui os um preço agradável se forem ao continente então buscar. Espero que tenha sido útil, tenham gostado, obrigado por terem assistido e encontramos-nos até amanhã. Beijinhos!